É, acho que é melhor. Tá. Quer buzinar aí? Não, pode buzinar. Vamos lá então. Foi longe. Um pouquinho mais pra frente. Beleza, vamos lá. Só passa aí. Cara, vamos andando na hora que embalar na espisa aí. Tá. Tá deixando esporte normal? No esporte normal. Bora lá. Um, dois, três, vai!